Sofreu minha prece. Deu-me um filho encantador. Ninguém tem a cara para chegar à beira de uma mãe e dizer: olha, sou ator porno. Né? O coração saltou fora. Porque além do meu filho ser gay, é artista porno. Ela manda-me imensas mensagens no Facebook. Ele não é só que não quer falar contigo, é, ele não fala com ninguém. Aceitei-te como eras. Agora, aceitar a tua profissão, isso nunca. Ele tinha aqui tudo, ele é que deixou tudo. O que ele não tinha era aquilo que ele gostava de ter, era ser o número um na Alemanha, e isso é granel. Isto faz-me tão mal, você nem sabe o mal que isto me faz.